É o Danilo, enfiada de bola. A bola chega aqui desse lado direito. O Rony desceu por aqui. Rafael Veiga, menino, ele levantou na grande área. O Breno Lopes de cabeça. Ah, faz o primeiro gol, o Palmeiras faz no finalzinho do jogo, Palmeiras 1, com a taça na mão, 0-0, detalhe do gol, Marcelo Lima. Virada de jogo de Danilo pro Rony, pela direita, Rony olhou pra área, fez o cruzamento no segundo pau, passou pelo Luiz Adriano, mas não passou pelo Breno Lopes, ele subiu mais que o Pará, meteu a cabeça na bola, ela morreu no esquerdo de John e explode a torcida do Verdão em todo mundo. Breno Lopes é o nome do gol. Palmeiras na frente, 1-0. Eu não tô acreditando, seu Bento, eu não tô acreditando, seu Meu Bento. Meu Deus do céu, velho, que predestinado esse cara, o Abel Ferreira foi colocar esse cara, velho. Lembra que eu disse o Adriano James Brown na vez? O Rony colocou, achou ele lá no fundo, lá, meteu no ângulo, sem chance do Bento. Nem acreditando que tá acontecendo aqui. Parar com 800 quilos, hein? Não conseguiu. Pô, parar, tem hein? Jogo, hein? Olha lá, tem jogo. Tem que acabar, juiz. Tem que acabar, juiz. Acaba o jogo, juiz. 10 minutos. Bruno Marques chegou em campo aí. Agora. Então, 33, vem pro jogo. Quem saiu aí? É tocar essa daí, acabou. Saiu Pará. É tocar essa daí, acabou. Saiu Pará, camisa 4. É, Parazinha, você tinha que ter subido, velho. Não subiu. Subiu nas costas dele ali, meu. Porra. Aqui com o João também vai e depois volta, hein? Ficou no meio do caminho ali, pô. Caramba. Bom, tá parado o jogo aí, todo mundo. Acabou o jogo. Comemorando aí. Eu não tô acreditando, meu Deus, eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, meu Deus do céu, eu não tô acreditando. O Palmeiras vai chegando na conquista. Tá saindo o jogador Marcelo Lima. Saiu o Rony, entrou o Felipe Melo no Palmeiras. São duas alterações. Essa é a primeira, Dudu. Felipe Melo é pra fechar tudo. Pra